Mas o torcedor do Fortaleza foi o nosso 12º jogador. Isso é realmente verdade no futebol. Eu me recordo que naquele dia chovia muito aqui no nosso estado e o campo alagou, teve apagão. Mas eu me lembro muito bem o Vojvoda falando depois da nossa derrota lá no River Plate que a gente iria classificar. Aquele jogo do Curitiba ali foi realmente duro, assim, você receber aquele revés durante aquela partida. Às vezes, não fazendo nada, eu entro no meu Instagram, vejo o vídeo do meu gol, vejo a sensação da comemoração. Foi um momento, assim, inesquecível na minha vida. Então, 2023 é um ano que vai começar aí com muito otimismo, com muita esperança de conquistar. Mais ainda do que conquistou em 2022.